Fala galera, bom, como vocês viram, esse foi um trailer de Demon Slayer, a terceira temporada que os inscritos enviaram aí no meu Instagram. E não é oficial, mas as cenas que acontecem são realmente fiéis ao mangá. E não só isso, mas recebi também informações recentemente de quando será a terceira temporada de Demon Slayer. É isso mesmo, mas para vocês entenderem melhor galera, toda essa história, eu peço que vocês fiquem até o final do vídeo. Deixa aí galera seu likezão e se inscreva no canal do Buck nessa tropa nerd que cresce a cada dia mais. É isso mesmo, não saia do vídeo sem antes se inscrever e ativar aí galera o sininho. Isso é muito importante para estar me ajudando aí na minha divulgação aqui do canal do Buck. A meta de likes galera, 100 likes aí e 5 mil visualização. Conto com a ajuda de todos vocês nos comentários, no compartilhamento. E se você quer salve para o próximo vídeo, é só deixar aí qualquer comentário e a hashtag canal do Buck. Ou melhor, galera, fala pra mim aí qual é o seu personagem, me fala 3 personagens favoritos aí de Demon Slayer Kimetsu no Yaiba. Aí os meus 3 personagens favoritos é Sanemichi Nasugawa, Muichiro Tokito e também aí, galera, Zenitsu. Esses são meus 3 personagens favoritos de Demon Slayer Kimetsu no Yaiba. Vocês falem aí os seus 3 personagens favoritos e deixa a hashtag canal do Buck que no próximo vídeo eu vou estar mandando salve para todos vocês. E esse mês de junho, galera, minha meta é bater 40 mil inscritos aqui no canal. Lembrando, batendo 40 mil inscritos, eu vou fazer uma divulgação de 3 canais aqui do YouTube. Você mesmo que é inscrito, independente dos seus inscritos, independente do seu conteúdo. Se você fez um canal hoje, se inscreveu no canal do Buck, você vai estar concorrendo aí quando bater o especial de 40 mil inscritos para eu divulgar a todos vocês e obviamente ser um parceiro aqui do canal do Buck. Beleza? Então é só basta você se inscrever, ativar o sininho e não perder mais nenhum vídeo aqui do canal. Outra coisa galera seria, na descrição eu vou deixar o meu Instagram aí oficial do canal do Buck, que é @canaldobuck tudo junto, link direto para o meu Instagram e também o meu Instagram pessoal, que é @_GleisonRodrigues. Eu vou deixar meus 2 Instagram aí na descrição, o link direto para eles. Podem me seguir lá, galera, que eu sempre posto coisas aí do mundo nerdístico. E para finalizar, galera, eu vou deixar o grupo aí, o link do grupo do WhatsApp do canal do Buck, o grupo oficial do canal do Buck, o 4º grupo aqui do canal. Então, no caso, se você quer ser um ADM, se você quer fazer parte aí dessa tropa nerd, são aí 200 pessoas em cada grupo, digamos aí são 800 pessoas, 800 otakus, 800 nerds, 800 pessoas que são fãs de Demon Slayer, que estão lá, que pode fazer amizade com você, comentar sobre anime, e você pode divulgar lá também, galera, o seu conteúdo. Você não vai ser banido se você divulgar lá o seu conteúdo do YouTube, o seu canal. Enfim, imagine, você tá no os quatro grupos, e você divulgar aí seu conteúdo, seu canal, para ter um engajamento bem maior, e obviamente divulgando para as pessoas que são fãs de animes. Então eu recomendo a todos vocês aí, entrarem no grupo do canal do Buck, quem sabe você vira aí um futuro ADM. Beleza? Então essas foram informações galera, agora bora começar o vídeo. Bom galera, recentemente o Yahoo do Japão passou algumas informações referente à data de lançamento de Demon Slayer Kimetsu no Yaiba terceira temporada, onde a sua estreia está marcada para dezembro de 2022, isso mesmo, dezembro desse ano. E que em outubro teríamos aí um trailer confirmando a sua data de lançamento, pois eles querem esperar o lançamento de um ano da segunda temporada até a terceira temporada de Kimetsu no Yaiba, fora a quantidade de episódios que será aproximadamente 13 episódios, e eles querem fazer uma hora de duração cada episódio. E lógico que contaremos com a Lisa para a abertura dessa terceira temporada de Kimetsu no Yaiba. Bom galera, então é isso, resumindo, teremos que esperar até outubro para o lançamento do trailer oficial de Kimetsu no Yaiba, a terceira temporada. Mas aí, vamos esperar, galera. Falta 4 meses aí, estamos no mês de junho atualmente. Aí temos julho, agosto, setembro, outubro. Temos 4 meses aí à nossa frente para lançar o trailer oficial de Demon Slayer, a terceira temporada. Como vocês sabem, galera, as informações aqui no canal vêm muito, muito, muito adiantada. Até mesmo do filme, quando eu falava lá atrás, lançamento dublado, eu sempre recebo informação primeira mão que eu trago aqui para vocês, e os fãs aqui do canal do Buck são os primeiros a receber as informações de Kimetsu no Yaiba. Galera, eu também vou fazer aí outra questão, se você tem alguma teoria, se você aí quer que eu faça um vídeo específico de Demon Slayer,
aí quem é o Hashira mais forte, personagem mais forte, história de algum personagem em particular, vocês deixem aí no comentário que eu posso estar utilizando a sua ideia para postar aqui um vídeo e, obviamente, dando crédito a vocês. Beleza, galera? Então, eu espero que todos vocês aí tenham gostado do vídeo. E como vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck. Até o próximo vídeo e... tchau, tchau, galera.